Apoio Cultural. Chegou reserva da família Santa Clara. A diferença é clara. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil. Mais no ar e hoje a alegria de receber aqui Jane Ruth. Um brinde à vida, Jane. Que alegria ter você aqui. Jane Ruth é coreógrafa, produtora cultural, diretora. E Jane, o seu nome é sinônimo de arte, de dança. É verdade que você com 3 aninhos já dava aí os primeiros passos nessa arte? Sim, 3 anos eu comecei na Bahia, né? Eu sou baiana. E eu comecei pelo problema no meu pé, né? Que as pessoas conhecem pelo pé de pato, aquele que não tem... A cavinha. E a criança cai muito. Aí o médico indicou. E na época tinha uma única escola de dança em Vitória da Conquista, que era a minha cidade. E eu comecei, depois fui para Salvador. E comecei pelo também o sonho da minha mãe, sabe? Aquela mãe que chega e diz, eu queria que a minha filha dançasse, eu nunca dancei. E o médico indicou natação, mas eu quero que ela faça balé. O começo foi realmente o sonho dela. Eu nem sabia sonhar ainda, né? 3 anos de idade. Mas eu ainda era muito pequena. 5, 6 anos, eu já sabia que a dança ia ser a minha história. Eu já sabia. Ninguém me tirava mais daquele lugar. Ninguém. Como até hoje, com as escolas e tudo, eu nunca deixei 1 ano da minha vida de estar dentro de uma escola, ou dando aula, ou coreografando, ou produzindo, ou escrevendo projeto. A minha história todo dia foi com a música do piano. Foi com a música do hip hop, do jazz, toda, a minha história toda. Eu não passei 1 dia sem a dança na minha vida. Que interessante, Jane. E aí já se passaram mais de 50 anos. É, são 55 e meio, né? Que eu tenho 59 anos. Então, a minha vida toda foi isso. A dança. Então, Jane, nesses mais de 50 anos voltado para a arte, você inovou, promove festivais. Como é que tudo se desencadeou para o seu nome ser referência quando o assunto é dança, é festival? É, isso é uma história assim, tão incrível, tão natural, porque assim, eu acho que às vezes as pessoas planejam o que elas vão ser, o que elas querem ser, o que elas vão fazer. E às vezes isso está tão forte dentro de você e você vai visualizando coisas que é um olhar, entendeu? É um olhar que ele é carinhoso, é um olhar amoroso, é um talento, é uma coisa que... É muito mais do que você pegar um pedaço de papel e escrever. É muito mais você ver e dizer, aquilo ali me interessa. Aquela pessoa precisa de dança. Eu posso fazer isso. Então, assim, a minha vida ela foi construída de uma forma que eu nunca planejei dessa forma. Tudo é muito bem planejado, muito bem elaborado. Meus trabalhos, meus festivais são reconhecidos pela Unesco e tudo. Mas a minha história ela foi construída de acordo com tudo que... me motivava ou me fazia mal. Tipo, os meus balés, a maioria deles, era por alguma cena que eu via. Por exemplo, a pior seca de 93, eu parei num sinal, um retirante, um senhor do meu lado, com chapéu, aquela coisa nas costas, me pediu dinheiro porque estava vindo lá de Itapipoca e estava sem nada para a família dele, estava morando embaixo do viaduto. Eu botei aquele homem dentro do meu carro, eu digo, me conta sua história. E eu fiz um balé, retirante, O Lamento do Sertão. Levei a família dele, eu mudei a história desse senhor. Você promove festivais internacionais. O ano passado mesmo, com pandemia e tudo, mas você conseguiu dar a volta por cima. Olha, isso aí que você falou é incrível. Foi uma outra coisa que aconteceu na minha vida sem eu pensar se vou fazer isso, porque eu acho que é o que eu tenho que fazer. Não. Quando começou a pandemia, por eu ser delegada do Conselho Brasileiro da Dança, eu sou vice-presidente das academias do Ceará, eu fundei a associação, né, em 1985, por eu conviver muito com essas pessoas, a gente ter assim, realmente uma convivência muito bacana, eu sou muito ligada com as escolas e eu comecei a ver o clamor mesmo delas. Todo mundo fechando as portas, foi logo em março, né, quando a pandemia começou, perdendo aluno, aquela coisa toda, aí veio na minha cabeça, se eu fizer um festival, eu vou trazer de volta esses alunos. Porque para eles participarem, eles têm que estar sendo dirigidos por alguém. Então, ninguém vai mais cancelar a matrícula, essas coisas todas. Aí, de verdade, Ana, assim, outra coisa que eu
agradeço muito a Deus. Eu fui a primeira mulher a fazer um festival online do Brasil. Nossa. Eu fiz em abril logo, menos de um mês do lockdown, eu fiz o Fendafor Home Experience. Experiência em casa. Aí todo mundo vai participar. Não, tem que ser com a escola, entendeu? Cara, os depoimentos que eu tenho, eu fico arrepiada mesmo e me emociono, porque Deus, ele coloca coisas na minha vida que mudam a história. Ele não coloca só algo nele, ele coloca algo e me dá o resultado. Isso é incrível. Por exemplo, eu tenho um depoimento da Lucimere Aires, eu tenho muitos, mas o da Lucimere Aires, ela é incrível. Ela diz, Jane, você me tirou da cama. Eu estava deitada de camisola, e vendo a minha escola se acabar, vendo o mundo se acabar como se não tivesse mais volta. Do nada, eu tive 46 meninas participando do festival. A minha escola ganhou 500 seguidores num mês do festival, porque eu botei um vídeo mais curtido. Eu criei tanta coisa. Você contando a sua história, Jane, as pessoas dizem, tem muita sorte. Ai, tarara. Não vê um trabalho e também a preparação. Quanto você estudou para hoje ter esse reconhecimento internacional. Aí, como foi que você chegou ao Ceará? Como é que veio ao Ceará? Hoje você é cidadã fortalezense. Como foi essa chegada ao Ceará, implantar a sua academia, o seu estúdio? O meu pai, ele era tenente-coronel do Exército. Aí meu pai resolveu fazer agronomia, pela história das fazendas, dos meus avós e tudo. E ele fez a primeira história de agronomia do Ceará. Aí ele já estava na reserva, mas ele tinha que continuar atuando no Exército, porque estavam fazendo aquela medição do país inteiro. E eles pediu, o IBGE chamou ele como engenheiro mesmo para ele fazer parte disso. E nessa história, meu pai conheceu minha mãe na Bahia. Então, assim, a gente ficava 2 anos na Bahia, 2 no Rio, 2 em Minas, sabe aqueles 2 anos? Uhum. E quando eu completei 6 anos, já tinha os 4 irmãos, meu pai pediu, eu queria ficar no Ceará, realmente, porque eu tô perto da minha família, e ele tinha passado no concurso público, que meu pai era engenheiro federal e tudo, né? Então, a gente chegou no Ceará, por ele ser cearense, e porque ele passou num concurso aqui, e aqui a gente ficou. E assim, eu sempre digo isso, eu nasci na Bahia, mas eu estreiei no Ceará. Uhum. Então, eu comecei toda a minha história aqui no Ceará. A Bahia é uma gratidão por eu ter nascido numa terra muito cheia de muito talento, gente muito forte, gente se identifica muito com a cultura, mas tudo foi depositado aqui. Passei nas 3 universidades, porque naquela época só tinha Unifor, Federal e UES. Você fez geologia? Eu fiz geologia, mas eu passei para psicologia e letra. Uhum. E eu sou geóloga e sou assistente social também. Eu fiz assistência social e agora. E bailarina, né? Ah, mas isso aí é mestrado, doutorado, é a vida toda. Uhum. Mas assim, quando eu tava dançando aqui no Ceará, só tinha aula de balé, não tinha mais nada. E você foi aluna do Hugo Bianchi, me formei que com a gente Hugo. Deixou. Sim. Meu mestre. Então, assim, eu chegava, essa história, gente, eu preciso contar porque eu acho que ela encoraja as pessoas. Conte, a gente precisa dessa vitalidade, dessa força. As pessoas estão muito pessimistas, desânimo em todas as áreas, né, Jane? É muito bom ouvir alguém que venceu. Como elas podem. Exatamente. Mas vamos fazer o seguinte, você conta no próximo bloco, conto. Eu tenho que ir pro intervalo. Vamos seguir aqui tomando nosso cafezinho, que o Viver Mais volta já. Ai, gente, cafezinho pra nós aqui. Apoio Cultural. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. É o que a gente tem de melhor, reservado para a sua família. Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou Reserva da Família Santa Clara. A diferença é clara. Qual caminho você vai seguir para chegar nos seus sonhos? Vou seguir junto com uma universidade que se preocupa com o meio ambiente. Quero estar ao lado da universidade que inova, sem esquecer o lado humano. Eu também. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil. Viver Mais de volta, e hoje aqui com a Jane Ruth,
essa mulher que é referência na arte, na dança. Mas a gente deixou a pergunta lá no ar, que você quer contar uma história para encorajar as pessoas nesse mundo que as pessoas andam, a grande parte, desanimadas. Mas antes de você contar, Jane, eu tenho que registrar também a alegria de voltar a gravar aqui no Café Santa Clara. Ai, coisa boa. Por conta da pandemia, nós ficamos 2 anos ausentes, né? E hoje, retomando os programas inéditos com a Jane e também tomando nosso café aqui no Santa Clara, que está funcionando de terça a domingo, a partir das 16h, um espaço belíssimo, com todos os cuidados para que você tome um café com tapioca e tantas outras guloseimas gostosas com extrema segurança. Então, pode voltar ao Café Santa Clara, que já está em pleno funcionamento. Mas a sua história é encorajadora, por quê, Jane? Não, eu sempre digo assim, porque assim, todo mundo aqui também sabe que eu tenho uma ONG, né? Que eu fundei, tem mais de 19 mil crianças atendidas. E eu não tenho nenhuma história triste para contar. Ah, porque como a mãe do Cazuza... Passei fome, não é, sei a mãe do Cazuza, ela tem uma grande história com a questão do HIV e tudo mais, porque o Cazuza foi um cara que protagonizou uma história muito forte, uhum. E assim vai, uma mãe que tem um filho baleado. Eu não, assim, é por isso que eu te digo nunca que... Nunca aconteceu desde... nenhuma não, tragédia para você ter essa força e ter essa sua arte reconhecida, né? Eu acho assim que se as pessoas tivessem um olhar mesmo, além do seu trono, da sua cadeira, um olhar, eu acho que todo mundo poderia ser assim, entendeu? Porque assim, olha, eu era tão determinada com essa coisa da dança, eu sabia que ela ia mudar a história de alguém, e que ela ia ser mais do que uma aula de balé, ela ia ser muito maior do que isso. E eu, com 14 anos, eu juntava tudo que meu pai me dava, porque a gente era aquele de mesada mesmo, acho que era 10 cruzeiros por semana, certinho, a merenda da escola, eu juntava tudo, eu resolvi juntar tudo. Pedi minha prima lá no Rio para saber quanto era uma passagem pela Itapemirim. Uhum. Cheguei no Rio de Janeiro, cara, eu cheguei em Copacabana, assim, aquelas grandes escolas. Quanta sabe? Ousadia, sabe? Né? Sabe? Aí pronto, de repente eu tava sentada assistindo Ensaio do Fantástico, né? Que naquele tempo tem grandes atrizes que naquele tempo dançavam o Fantástico. Cláudia Raia tava lá. Eu fui sapateado com o meu ex-marido da Cláudia Raia, o Edson Celulari. Eu corria na praia com o primeiro cara que depois... Morreu até antes do que o Cazuza, o Lauro Corona. Cara, eu vivi tudo, eu fui atrás dos meus sonhos mesmo. Aí pronto, sem medo de ser feliz. Todo dezembro eu pegava, abria lá todo leitinho, eu vivi 6 anos isso. Hoje você não tem mais cofrinho não, né? Não, não tenho mais não. Hoje eu vou mesmo, enfrento tudo. Mas assim, mudei minha história e eu não... Sabe? A grande lição é ter determinação, saber o que quer e lutar por o que a gente quer, né? Nada caiu do céu, uhum. Nada. Nem chuva, às vezes, que precisa cair, caía, tá entendendo? Uhum. Nada caía do céu. Tudo caía de uma grande força de vontade e determinação. Qual o perfil das pessoas que procuram a ONG, que procuram participar dos festivais? Qualquer pessoa pode se tornar uma bailarina, dançar? Infelizmente, tem pessoas que ela não tem aquele xizinho da perna, ela tem, às vezes, não tem o pé proporcional, e essas pessoas vão fazer balé muitos anos, vão conseguir aí dançar direitinho, mas nunca vão chegar nessa, sabe? É como um jogador de vôlei. Se ele não tiver 1,90m para lá, ele vai jogar vôlei com muita dificuldade. Uhum. Então, mas assim, qualquer pessoa pode tudo. Uhum. Qualquer pessoa pode tudo. Mas nem todo mundo vai chegar em todo lugar por conta dessas coisas, né? Uhum. Mas, por exemplo, vamos lá, a minha ONG, eu nunca fiz uma audição na ONG, nunca tirei o sonho de ninguém. Porque a minha vida foi construída com sonhos, a minha vida foi construída todo dia de um sonho que eu tive amanhã, esse aqui vai se realizar. E a minha vida foi feita assim, então eu não tenho coragem de fazer uma audição para receber criança da minha ONG. Não, ela chega... Se tiver vaga, ela já está fazendo aula. E ela faz tudo. Porque é um sonho dela. Claro. Né? Mesmo que não tenha que esse não reconhecimento de troféu, de participar de festivais internacionais. Não, mas eu posso mudar a vida dela de outra forma. Uhum. Lá a gente tem teatro, inclusão digital, música, aulas pro Enem. Gente, a ONG já mudou o rumo da vida de tanta gente que as que eu perdi no meio do caminho, menina de 12 anos para gravidez, para as drogas, território... que são demarcados de droga. Eu vivo tudo isso na ONG. Eu perdi um monte de gente, a gente perde. Mas o que eu ganhei foi muito maior. E eu fui com 50 anos fazer vestibular para fazer serviço social,
Porque eu sofria muito com a questão social. Uhum. E eu fiz os 4 anos, eu fui a melhor, eu fui a patronessa da minha sala. Porque tudo que eu vou fazer, tu imagina eu com 50 anos e de noite para a faculdade, porque eu não tenho tempo de dia, e eu ia brincar de faculdade? Não, eu estudava. Que eu passava semana de prova, ninguém nem me via. Então, assim, não, eu tenho que aprender isso aqui. Eu não posso ficar triste com a questão social. Eu tenho que entender que mesmo sendo um beija-flor dentro desse universo todo, mas nesse recorte eu vou ser importante. E, assim, o trabalho social, ele mudou a minha vida. Ele me viu, eu vi pessoas mudando a vida. Os depoimentos que eu recebi me fazem viver cada dia melhor. E é incrível. Eu sou muito motivada pelo olhar daquelas meninas. Principalmente na hora que elas chegam, toda descabelada, a mãe toda de qualquer jeito. Aí a dança já dá aquela coisa bonita do coque, a postura. Eu acho que tu nunca vai me ver sentada assim, porque eu não consigo, tá entendendo? Você ainda dança? Não, Jean? não dança hoje há muito você tempo. Você só orienta, você dirige, né? Ah, eu escrevo festivais, musicais, eu sou coreógrafo, tudo isso. Mas eu me especializei em fazer projetos, relatórios. Porque o Becad precisa muito de mim, né? Esse ano vai ter festival? Vai sim. Olha, eu vou ter um festival agora que é do CBDD, reconhecido pela Unesco, hoje um dos melhores festivais do Brasil. Vai de 4 a 8 no Teatro Rio Mar Fortaleza. Que mês? De maio. Maio, né? Agora. É um festival incrível. E vou realizar a 22ª edição do Fendafol, que hoje, sim, na revista Dança Brasil, o segundo maior do Brasil, só perto para Joinville. Mas em termos de social, ele é muito maior, ele tem um viés social muito forte, né? E o Fendafol, eu vou realizar ele de 23 de junho a 3 de julho. Mas apesar de tudo isso, de se envolver tanto com a questão da arte, da dança, a Jane ainda tem tempo de ser mãe, avó, e ela vai falar disso no próximo bloco. Tá. Toma um café, porque não esfria, Jane Ruth. Tomar um cafezinho. A gente volta já. Apoio Cultural. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. É o que a gente tem de melhor, reservado para a sua família. Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou Reserva da Família Santa Clara. A diferença é clara. Qual caminho você vai seguir para chegar nos seus sonhos? Vou seguir junto com uma universidade que se preocupa com o meio ambiente. Quero estar ao lado da universidade que inova, sem esquecer o lado humano. Eu também. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil. De volta com Viver Mais, hoje aqui conhecendo a trajetória de mais de 50 anos dessa coreógrafa, produtora musical, aliás, cultural, a Jane Ruth. Bom, Jane, eu disse que você, apesar de tanto envolvimento, você se entrega de corpo e alma à ONG e também aos festivais, mas você tem tempo de ser mãe, avó. E aqui no Viver Mais eu sempre falo das dores e as delícias da passagem do tempo. Para você, tem mais dores ou delícias? Ai, delícias. As dores só mesmo assim dos pés, dos joelhos, do que ficou quebrado da minha época. A dança não ter tanta atenção como hoje. Uhum. Mas as delícias... Olha, eu tenho 3 filhos, né? Meu Deus. Eu tenho uma filha mais velha, tem 36 anos. Ganhou o primeiro bailarino de Fortaleza a vida filho toda. Filho de peixinho, peixinho é. Então, dos três, uma é bailarina. Não, mais. Espera aí. Ela também é fisioterapeuta. Ela é diretora artística da minha escola e de todos os meus festivais. É um gênio. Um gênio da programação de festivais. Qual é um o nome gênio. Dela? Kaira. A Kaira. Ela é chamada, inclusive, para programar vários festivais, porque a cabeça dela é incrível. Aí eu tenho outra que tem 28 anos, a Ruth. Ela é psicanalista, psicóloga. É um gênio também, aquela que tirou o primeiro lugar na UFC, primeiro lugar no mestrado, que fala 4 línguas. É incrível. Uau. Eu não sei nem como é que eu tive tanta sorte de ter, com todo esse corre-corre, às vezes não tá tão em casa,
poder ter feito isso. As duas são formadas também em dança, as duas são formadas em teatro, tudo. Mas, entre outras coisas, elas optaram em fazer também outras faculdades. Uhum. E eu tenho um filho de 20 anos, que ele está fazendo a biomedicina, porque ele ia fazer só ciências biológicas, porque ele é meio cientista, assim. Mas ele descobriu uma diabetes muito, muito agressiva, então ele disse, mãe, eu vou viver para para conseguir melhorar a vida dessas pessoas, né? E eu tenho duas netas, uma tem 16 anos, nossa, linda, já? Bailarina também, é qual filha nome? Da Kyra, é a Lídia Lissa, me deu uma princesa. E eu tenho uma de um ano, que é a Jasmine, essa todo dia eu cobro vídeo, manda foto. Porque assim, é incrível como eu me renovo com isso, por isso que eu digo que são delícias, sabe? Se essa passagem do tempo tiver tido toda essa bagunça que eu fiz na minha vida, essa bagagem, cara, é muito bom ficar velho, ó. Porque você poder olhar para trás e ver toda essa história. Agora, eu também acho que as pessoas que não constroem uma história, principalmente dentro da arte, porque, ó, Ian, eu digo todo dia a dança me salva. O que eu fui salva dentro da minha... no tempo que eu dava aula, que eu era coreógrafa, o que eu fui salva de problema no casamento que todo mundo tem, de problema com o filho, no trabalho, em projeto. A dança é uma terapia. Meu Deus, a arte é uma terapia aberta. Você não precisa nem sofrer, nem ter que ir para dentro do consultório, não. Basta você entrar numa sala de dança. Basta você ir assistir um bom filme, ler um bom livro, fazer um esporte. Cara, como essas coisas agregam, como essas coisas te fazem feliz, como ela muda a vida. Jane, quando você fala dessa sua ousadia, dessas mudanças todas, a espiritualidade, ela tem um peso? Você é uma mulher de fé? Muito, meu Deus. Além de ir atrás, mas a fé contribui de alguma forma para você ter todas essas conquistas? E Ana, a minha fé daquela de manhã, Senhor, me perdoe que por enquanto eu não estou fazendo muito isso, não. Mas eu sou de jejuar e botar o rosto no chão. Eu sou de descer tudo para me saber que para me conquistar alguma coisa, eu preciso descer tudo para o Senhor me dar o que eu preciso naquele momento. Eu passei 20 anos dentro da igreja evangélica. Eu tenho um tio que é bispo, nomeado pelo Papa. Né? Eu tenho um tio bispo, assim, você vê. E amo demais ele. Não tenho problema, não discuto religião, mas meu encontro com Deus, ele foi fenomenal. E apesar de eu ter escutado ele falar comigo nos meus 59 anos, 3 vezes, mas com quem eu converso, as pessoas nunca escutaram, mas eu tive o privilégio. Então, assim, a minha força de vontade, você a minha fé... Você falou com Deus, é isso? Ele falou comigo no meu ouvido. O que ele lhe disse? Foi em 1993, eu vou falar só esse exemplo, né? Eu tava, assim, meio desfreada, bebendo muito, com o marido mesmo, sabe? Muito na praia, muito louca e doida para engravidar, porque eu só tinha a Kyra. Aí o Senhor falou para mim, bento no meu ouvido, que eu estava naquele momento, ele estava colocando no meu ventre, eu já tinha feito 8 exames e dava negativo. Do nada o Senhor veio e falou assim, eu estou colocando no teu ventre agora o teu sonho. Mas a partir de hoje também tu não bebe mais. E eu passei 12 anos da minha vida sem tomar nem champanhe no ano novo. E fui fazer o exame temente. Mas eu digo, não posso temer. Quando eu cheguei lá, eu estava grávida. Nossa. Da Ruth, né, que é essa minha filha, que é psicanalista. Então você disse aí que tem 59 anos ou ainda vai fazer? Já fez? 59, sim. Já eu sou de 1962. Aham. Uhum. Jane, e com tantas conquistas, com esse reconhecimento internacional, com essa família bem harmônica, poderia dizer, pelo que você definiu, qual o seu sonho? O que, que falta para a Jane Ruth? Olha, o meu sonho é deixar de fumar. Tu acredita? É. É o meu sonho. Conversa porque... com o seu Deus aí. Pois é. Aí ele tem que falar com você. Eu não tenho como contar aqui, mas é outro impacto na minha vida. Por que, que eu nunca consegui deixar de fumar? Mas isso eu não vou contar aqui. Mas o meu sonho, eu quero ver muito a minha neta crescer, as minhas netas. Eu quero ver muita gente que ainda está num caminho realizando sonho, realizar porque começaram comigo. E eu queria muito ver o final disso. E que os festivais possam realmente ajudar a galera. Eu tenho um sonho que o Brasil seja outro país, que não esse que a gente está vivendo agora. Porque se for outro país, vai melhorar a vida de muita gente. E o meu sonho mesmo é a felicidade. E, ó, Ian, eu busco a felicidade. E assim, às vezes eu vejo um sorriso assim, eu tenho vontade de dizer, por que tu tá sorrindo? Porque às vezes um sorriso é algo que muda tudo, uma cara feia é muito feio. Então assim, o meu sonho realmente é ver realmente um Brasil melhor hoje. Jane, você está nas redes sociais?
Você Sim, tem gente, Instagram, tenho... tem a ONG, dá todos aí os seus contatos. É um monte de site aqui. Ah. Eu tenho www.fedafol.com.br, aí tem o ponto festival, cbddfortaleza.com.br, grupobecade.org.br, Jane Ruth Underline Oficial no Instagram. Eu perguntei se você está nas redes sociais, porque o Viver Mais também está nas redes sociais. A gente tem um canal no YouTube, Viver Mais com Ian Gomes. Terminou aqui o nosso bate-papo, o nosso café. Você vai lá no nosso YouTube, no nosso canal, assiste novamente, compartilha essa entrevista. Pode nos seguir também no Instagram, Ian Gomes Jornalista, e lá no Facebook. Jane, foi uma alegria conhecer a sua história, realmente é uma injeção de ânimo em tempos onde as pessoas estão tão sem fé, sem acreditar em dias melhores. E feliz, mais uma vez, reforço, de voltar a gravar aqui no Café Santa Clara, esse espaço no Centro Cultural Dragão do Mar, aberto ao público, pode vir tomar o seu café com segurança. Então, o Viver Mais de hoje fica por aqui, até o nosso próximo encontro. Jane, um brinde à um vida. Brinde, gente, muito obrigada. Saúde e até o nosso próximo encontro, combinado? Até. Apoio Cultural. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. É o que a gente tem de melhor, reservado para a sua família. Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou Reserva da Família Santa Clara. A diferença é clara. Qual caminho você vai seguir para chegar nos seus sonhos? Vou seguir junto com uma universidade que se preocupa com o meio ambiente. Quero estar ao lado da universidade que inova, sem esquecer o lado humano. Eu também. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil.